Bom dia, bom dia! Como vocês estão? Acordaram bem? Eu ainda tô com minha carinha de sono, mas já tô na academia. Vou pegar um solzinho aqui e esperar meu amigo estacionar até ele chegar. Já tenho meu biquíni na bolsa, caso a gente termine de treinar e queira dar uma mergulhadinha. Vocês já conhecem aqui, né? A academia é ali dentro. E o povo já tá malhando. Pulando ali. Maravilhoso. Maravilhoso. Gatinhas, meus gatinhos. Tô precisando de dicas de séries. Porque ontem a gente terminou já a última série que a gente tava assistindo. A gente termina uma, começa outra, termina uma, começa outra. É obrigatório antes de dormir a gente assistir uns 2, 3 episódios, né? Porque no outro dia a gente tem academia, não pode dormir muito tarde. Amanhã é dia de folga, então a gente pode dormir super tarde. Mas a gente tá precisando de dicas de uma série assim bem top. Até de um filme mesmo também. De preferência a série com muitas temporadas. Falar pra mim, tu esqueceu de falar que não é pra eles indicarem série de mulherzinha. A gente tava assistindo agora o novo Vikings Valhalla. E muito top, muito bacana. Eu nem assisti o primeiro Vikings, mas eu vou assistir. Ele disse, porque ele já assistiu todas as 6 temporadas do Vikings. Então ele não quer assistir de novo. Na verdade, ele disse que ele, por mim, ele assiste de novo. Mas fica até com pena de fazer ele ver 6 temporadas de uma série que já viu, né? Muito sacanagem. Un truc avec du sang, un truc avec de la science-fiction. Ele quer uma coisa que tenha muito sangue. Uma série que tenha muito sangue, que tenha o ciência científica. Como é mesmo que fala? Ciência científica, acho que é assim. Ficção científica, ciência. Ou uma série de ficção científica, nada de coisa assim de mulherzinha. Eu adoro comédia romântica, ele não gosta. Mas de vez em quando ele assiste por causa de mim. Não romântico. Coitado do manequim, cansado de ficar em pé o dia inteiro, eu entendo. Deu uma descansada ali, ó. Enquanto os colegas dele estão tudo trabalhando.